Histórias não contadas. Episódio: As Espadas de Gondolin. April 24 de 3003. Terceira Era. Conta. Ora, fiz de novo. Bilbo pegou outra folha e a colocou sobre a escrivaninha. Embebeu a ponta da pena novamente no pote de tinta e escreveu. 24 de abril de 3003. Terceira Era. Casa de Elrond. Vale de Valfenda. Olhou satisfeito, mas levantando os olhos da escrivaninha em direção à janela que dava para o jardim, deu um longo suspiro, pensando como estaria o condado nessa bela primavera. Já fazia quase 2 anos desde sua partida na sua festa de aniversário. Mas por mais que ele amasse o condado, estava feliz em viver na casa de Mestre Elrond. Os dias eram de paz e sossego, e ele já tinha escrito muitas páginas de seu livro, que agora ganhava mais histórias. Dessa vez, das antigas eras do povo élfico. Levantou-se e sentou-se na cama. Várias folhas bagunçadas, cheias de anotações, estavam espalhadas sobre ela. Ele as havia pegado algumas horas atrás do baú, que continuava aberto no chão. E de lá, ele tirou a sua antiga espada, ferruada. Ergueu-a no ar e ensaiou alguns golpes, mesmo sentado, e riu deitando ela sobre a cama, lembrando-se das muitas aventuras que viveu com ela. Ouviu batidas na porta, que estava aberta. Ah, vejo que estás ocupado, meu bom hobbit. Iria vos convidar para uma caminhada pelas florestas de pinheiros. Quem lhe falava e acabara de entrar no quarto era Glorfindel. Oh, e acho que vou aceitar, nobre elfo, respondeu Bilbo. Estou há horas tentando me encontrar em minhas anotações, mas está tudo uma bagunça. Vou ter que organizar isso antes de começar a escrever. Glorfindel sentou-se na cama e começou a olhar as folhas escritas por Bilbo. Ah, se quiseres, posso tentar ajudar-vos, mas temo não compreender bem vossa letra. Ah, isso não será necessário, nobre elfo. Mas sei de uma forma melhor que poderia me ajudar. Mestre Elrond já me passou várias informações sobre as eras passadas, mas sobre os dias antigos ele me disse que você muito poderia me ajudar, já que os viveu e presenciou, nos tempos que ele nem havia ainda nascido. Ah, posso deveras, pequeno mestre. O que vos seriais interessante saber? Ah, essa também é uma questão. Ainda preciso ver o que já tenho anotado, disse Bilbo, começando a revirar as folhas espalhadas na cama. Posso começar contando-vos sobre essa adaga. Apontou para a ferroada que estava deitada em meio às folhas de papel. Ela vem de minha antiga cidade, Gondolin. Gondolin, disse Bilbo animado. Sim, isso eu já sabia. Mestre Elrond nos contou há muito tempo atrás. Mas gostaria de saber mais detalhes sobre ela. Eu lhe dei o nome de Ferroada, sabe? Por causa de uma baita enrascada que me meti com os anãos de Erebor. Mas é uma longa história, e hoje prefiro ouvir a contar. Fale-me mais sobre ela, por favor. Não lembro-me a data exata, nem a estação. Começou Glorfindel. Lembro-me que estava voltando de uma caçada a orques, que tinham sido vistos na região de Dimbar. Havia ido com um pequeno grupo da Flor Dourada. Esse era o nome de minha casa. Nosso brasão era verde, com uma flor dourada no centro. Bilbo pegou uma folha em branco e um giz preto, com o qual fazia anotações, e colocou-o no colo sobre um livro que havia pegado na mesinha ao lado da cama.
Pode continuar, meu bom elfo, disse Bilbo com o giz em mãos. Glorfindel sorriu e continuou. Pelo rio seco caminhamos, escondidos, e estávamos cansados, não tanto da batalha quanto da longa caminhada. Demorada foi a noite de poucas estrelas, lembro-me bem, pois para o céu olhei por muitas vezes andando na ravina. Glorfindel viu o olhar confuso de Bilbo. Gondolin era uma cidade oculta e protegida. Poucos sabiam os caminhos que a ela levavam. O rio seco, que aos olhos de todos era apenas uma ravina, com um curso seco, onde um dia havia um rio, era, na verdade, o caminho que levava à entrada da cidade. Bilbo recomeçou a anotar. Terá que me fazer um mapa de tudo isso mais tarde, nobre Glorfindel. Os brasões creio que já vi alguns desenhos na biblioteca de Mestre Elrond. Só não sabia que eram da sua cidade. Pode continuar. Disse Bilbo por fim, com um olhar de genuíno interesse. Gondolin era cercada por uma cadeia de grandes montanhas. As montanhas circundantes. As Ecoriad, também conhecidas como Crisaigrim. Ao final do rio seco, entre as altas montanhas, havia uma entrada escondida. Uma caverna. Nela entramos ao raiar do dia. Talvez vós penseis que mesmo com o rio e a caverna, ainda seria fácil um inimigo encontrá-la. Mas a caverna era apenas o começo da jornada. Depois de andares longo trecho na escuridão, tu encontrarias um grande portão em arco, com barras de madeira entrelaçadas e pregos de ferro, que só eram erguidas se vos fosse permitida a passagem. Depois, seguirias por um caminho dentro de uma ravina muito profunda, onde só se via um pequeno filete de céu. Esse caminho sempre subia, horas em escadarias, horas em pedra lisa. Então chegarias ao segundo portão, feito em pedra, com duas grandes colunas, uma de cada lado. No meio, uma única grande pedra em formato de arco, com uma lâmpada no centro acima dele. Este se abria com a engenhosidade e destreza dos construtores de nosso povo. Se o empurrássemos um pouco, este se abria sozinho. Bilbo ficou muito espantado ao ouvir aquilo. Uma porta que se abria sozinha. Aquilo parecia mágica aos seus olhos. Recuperou-se do espanto e pediu para Glorfindel continuar. Depois desse portão, muitos guardas tu encontrarias. Todos muito bem armados. Então seguirias para o terceiro portão. O portão de bronze. Muito brilhante e com belas gravuras feitas pelos artífices de nosso povo. No alto dele havia três pequenas torres, e como fogo, seus telhados de cobre brilhavam à luz das tochas vermelhas espalhadas pelas paredes. E muito mais guardas encontrarias do outro lado, com machados vermelhos e cotas de malha que reluziam como ouro pálido. Lembro-me que nesse portão paramos para nos alimentarmos e renovarmos as forças, pois longa caminhada ainda nos esperava. Vocês elfos aguentam muito. Um hobbit teria parado em cada portão para uma refeição, e ela teria que ser muito generosa, se é que me entende. Bilbo e Glorfindel riram. Se eles forem como vós, pequeno mestre, não tenho dúvidas. Os dois riram mais um pouco e Glorfindel continuou. Depois do terceiro portão, o caminho ficaria mais íngreme e difícil, e tu finalmente estarias diante do quarto portão. O portão de ferro forjado. Negro e grandioso ele era, com quatro torres sobre ele. E uma grande águia forjada no centro, acima do portão. Este portão era vazado, com desenhos de ramos, galhos e troncos de árvore, por entre os quais passava a luz do dia. Senti-me ainda mais revigorado ao passar por ele,
pois já não havia mais escuridão depois dele, e o caminho para o quinto portão era iluminado pela luz do dia. Quinto portão! Impressionou-se Bilbo. Céus! Seu rei realmente sabe como se esconder. Quantos portões essa cidade tinha, afinal, Glorfindel? Glorfindel riu. Muitos, pequeno mestre, muitos. Depois continuou. Os guardas do quarto portão tinham trajes negros, e eles tinham viseiras que lembravam a face de uma águia. Terias-te maravilhado ao vê-los. Mas ainda mais te maravilharias com o caminho a seguir. Era ladeado por um gramado repleto de uilos. Há sempre em mente que florescem todas as estações. Ouvi dizer que elas crescem sobre as colinas e sob os túmulos dos reis do povo dos cavalos no sul. O povo de Rohan as chama de Cymbelmine. Belas e brancas como as estrelas. Assim essas flores são. O aroma delas naquela linda manhã ainda é fresco em minhas lembranças. Este era o último portão ou havia mais? Perguntou Bilbo, anotando tudo em sua folha. Ah, havia sim. O quinto portão era o Portão de Prata. Ele era mais baixo e largo que os outros, e todo feito em mármore branco. Em cima, corria uma treliça de prata com 5 grandes globos de mármore, e lá ficavam muitos arqueiros com vestes brancas, vigiando o caminho e as montanhas. O portão era arredondado, e nele havia as fases da lua, feitas em prata e pérolas, vindas de Nevrast. Aliás, Mestre Círdan era senhor de Nevrast e deve passar algumas semanas conosco em breve. Muito ele poderá lhe contar sobre os dias antigos. Bilbo abriu um largo sorriso ao ouvir tão boa nova. Glorfindel continuou. O que sempre deixou-me extasiado nesse portão era a imitação da árvore branca Telperion, trabalhada em prata e malaquita, com flores feitas de grandes pérolas de balar, posta no alto do portão, ao centro. Era de uma beleza indescritível. Logo após o portão, duas filas de 100 arqueiros élficos com cotas de malha prata e elmos de cristas brancas se dividiam em cada lado do grande pátio, calçado de mármore verde e branco. Oh, que magnífico! Exclamou Bilbo. Gostaria de ter visto toda essa maravilha. Eram belíssimos, sim. Havia mais dois portões. Depois do portão de prata, se seguia por uma estrada branca, a qual lhe levava ao sexto portão, que era o portão dourado. Ele era idêntico ao portão de prata, salvo que era feito em mármore amarelo e os globos e o parapeito no alto eram de ouro vermelho. Os detalhes do portão também eram diferentes. Vários discos de ouro com raios imitando o formato do sol, colocados entre desenhos de granadas, topázios e diamantes. Também no alto havia 6 globos em vez de 5. E no centro, acima do portão, havia uma imitação de Laurelin, a árvore do sol, com flores trabalhadas em topázio e longos cachos em correntes de ouro. Do outro lado, no pátio, tu verias não mais 100, mas 300 arqueiros com arcos longos, malhas cobertas de ouro, elmos com altas plumas douradas e grandes escudos redondos, vermelhos como chama. Divididos dos dois lados das colinas, que agora eram mais baixas, e gramadas. Como eu disse, havia mais um portão, o sétimo, mas esse ainda não havia sido construído. Foi apenas após a Batalha das Ninaet Arnoediad, a Batalha das Lágrimas Inumeráveis. Foi ironicamente projetado e construído por Maeglin, filho de Eol,
Mas disso falaremos outro dia. Como era este portão? Perguntou Bilbo muito interessado. Era o portão de aço. Em lugar de muros, Maeglin construiu duas grandes, redondas e altas torres, uma de cada lado, com muitas janelas espalhadas pelos seus 7 andares que terminavam num torreão de aço brilhante. Entre as torres havia uma enorme cerca de aço que não enferrujava. Barras de aço se encontravam tanto na horizontal quanto na vertical. As pontas eram como de lança, e no alto, no centro, Maeglin fez a imagem do elmo de Turgon, a coroa do reino oculto, cravada de diamantes. E ao abrir o portão, ele produzia um som como de música de harpas. Mas naquele dia, só havia as colinas gramadas e a estrada, que pouco tempo depois revelou o vale de Tumladen, cercado pelas altas montanhas, de onde desciam pequenas cachoeiras que se encontravam com os bosques nas suas encostas. O vale era fértil e verde, com córregos e lagoas, e perto do centro do vale se erguia sobre um monte a cidade branca de Gondolin, com suas altas torres e muros, e suas fontes, praças e jardins repletos de pássaros cantantes. Vê-la sempre era um alento para o cansaço, e novo ânimo veio a mim e aos que me acompanhavam. Descemos pela estrada até o sopé do monte e a seguimos plana e reta atravessando a planície, que emanava o aroma das plantas cultivadas nos arredores. Longa é a travessia do vale, e quando chegamos aos pés do monte Amonguared e das escadarias que levavam ao portão de entrada da cidade, já o sol descia nas montanhas a oeste. Subimos as escadas de mármore e passamos pela ponte ouvindo o calmo bater da água nas pedras, que vinha em vários filetes das fontes da cidade, e descia dos penhascos para os córregos buscando as lagoas no vale abaixo. Mais um pouco de escadarias e passamos pelo portão principal. Nesse ponto me despedi e mandei os que me acompanhavam de volta às suas casas. E eu fui ter com o rei primeiro, pois era meu dever lhe comunicar todas as notícias assim que chegasse. Subi pelas ruas e escadarias de pedra e mármore branco da chamada Estrada do Rei. E finalmente, com os últimos raios de sol brilhando, cheguei à Praça do Rei, o lugar mais alto da cidade e era onde ficavam seus salões e seu palácio. Um poço fundo com água límpida e uma grande fonte no centro era a primeira coisa que se via. Ao seu redor havia muitas e belas árvores, carvalhos e choupos na sua maioria, e logo atrás ficava a Torre do Rei, onde também ficava o Salão do Trono. — Oh! — exclamou Bilbo maravilhado. — E como era esse salão? Ele era circular. Suas portas ficavam para o sudoeste. Havia 4 grandes colunas, 2 de cada lado. Eram brancas e pareciam grandes troncos de árvore. Nas laterais, janelas imensas com vitrais coloridos se estendiam. E ao fundo, 3 degraus acima, se erguiam o estrado e o trono do rei. O trono era todo em mármore branco com raízes e galhos esculpidos. Atrás, um grande vitral colorido cobria toda a parede, e sobre ele, uma grande árvore forjada em ouro e prata, com flores feitas em diamante, se misturava às cores do vidro colorido. O trono ficava no centro do tronco dourado e prata, como se o vitral, a árvore e o trono fossem uma coisa só. Magnífico! Disse Bilbo sonhador. E o rei estava lá? Não. O chefe de sua guarda pessoal me levou a andar de cima da torre,
por uma escada que ficava na lateral do salão. A torre tinha muitos andares e terminava com um posto de vigia coberto. Era a mais alta da cidade. Quando as portas duplas se abriram, vi o rei Turgon examinando várias espadas, que estavam dispostas sobre uma longa mesa que ficava no centro, debaixo de um enorme candelabro prata. Glorfindel da Casa da Flor Dourada, disse Turgon animado, se voltando para o recém-chegado. O mensageiro já me trouxe as novas de seu bom regresso. Uma pena que não pudestes levar nenhuma destas maravilhas. Os artífices acabaram de mandá-las. Venha maravilhar-se comigo. Turgon mostrou a enorme coleção com as mãos. São belíssimas, disse Glorfindel, pegando uma das espadas. E extremamente leves. Turgon pegou outra, fazendo alguns movimentos com ela. Glorfindel seguiu seu exemplo e testou a espada em sua mão. Dizes a verdade, ó rei. Tem o peso de uma faca. Mas não vos engane. Seu poder não diminui com seu pouco peso. Turgon, num giro rápido, cortou um vaso de cerâmica ao meio. Este se abriu em duas metades perfeitas. E para tua sorte, ó rei, o vaso não continha água, disse Glorfindel brincalhão enquanto passava o dedo no corte liso no vaso, fazendo Turgon rir. Deveras, deveras, disse Turgon com um semblante divertido, colocando a espada no lugar e pegando outra. Mas esta é a que me acompanhará nas batalhas de agora em diante. Turgon mostrou uma espada um pouco maior, com joias cravejadas e runas trabalhadas no cabo. Dei o nome de Glamdring a ela. Turgon desferiu vários golpes no ar, girando e fazendo vários movimentos de batalha. A espada obedecia a cada movimento, como se ela fosse uma extensão do braço do rei. Uma verdadeira dança entre arma e guerreiro. Por fim, Turgon cortou em vários pedaços um tronco que havia sido trazido para esse fim, testar as espadas. E vários pedaços se espalharam pelo chão. O tronco havia se tornado um pequeno monte de lenha para lareiras. Depois de ver o que a espada havia feito com o tronco, Glorfindel compreendeu a escolha do nome Glamdring para ela e exclamou: Martelo do inimigo! Batendo palmas para a bela apresentação do rei. Escolhestes bem tanto o nome quanto a espada, ó rei. E como se chamará esta? Apontou para a espada com que Turgon cortara o vaso. Ainda não decidi. Quero dá-la a um dos capitães das casas, assim como estas outras também. Disse Turgon mostrando mais espadas, igualmente belas e grandiosas, espalhadas sobre a mesa. Se posso ousar dar-lhe uma sugestão, grande rei, sugiro Orcrist. Se ela fizer aos orques o mesmo que fez a esse vaso, não há nome melhor. Disse Glorfindel pegando a espada nas mãos. Fendiorc. Realmente, é um nome que fará jus a essa bela espada. Mandarei entalhar o nome nas runas. Respondeu Turgon satisfeito. Gostei deveras dessas pequenas adagas. Muito boas para colocar a cintura e apanhá-las rapidamente em caso de necessidade. Disse Glorfindel vendo várias adagas iguais com cabo de couro semelhantes à ferroada, espalhadas sobre a mesa. São perfeitas para tal fardo, concordou Turgon. Mandei fazer muitas, pois se perdem com facilidade em batalha. Agora vamos sentar-nos, e vós irás me contar como correram as coisas em Dimbar com os orques. Turgon e Glorfindel sentaram-se a uma mesa que estava repleta de comida e bebida, e esta ficava aos pés da sacada do salão.
e lá conversaram sobre os orques e muitas outras coisas, enquanto olhavam as luzes da cidade e o vale oculto sob o luar. Ora, ora, disse Bilbo. Então é possível que minha ferroada tenha visto mais batalhas do que eu imaginava. O que imaginavas, Bilbo? Que talvez ela tivesse sido apenas uma faca de cozinha e no máximo ter cortado pimentões e batatas com alguma crueldade. Bilbo fez Glorfindel rir alto. Ainda quero passear hoje, respondeu o elfo. Então irei me retirar de nossa animada conversa. Mas podemos continuá-la amanhã, se quiseres. Ah, com certeza, meu bom elfo. Não me escaparás de contar tudo o que sabes, disse Bilbo brincalhão. Mas vou com você ao bosque. Preciso de ar puro e uma boa caminhada também. E depois uma boa parada na cozinha, pois caminhar alimenta o espírito e esvazia a barriga, se é que me entende. Glorfindel riu mais uma vez. Bilbo era realmente uma ótima companhia. Deixaram tudo como estava. Mais tarde, Bilbo tentaria arrumar a bagunça. E assim, saíram do quarto conversando e rindo animadamente. Nem Turgon, nem Glorfindel, nem Bilbo poderiam imaginar que a mais comum das armas fosse, no final, a que mais se revelaria útil aos seus pequenos possuidores, ajudando-os a salvar a terra da escuridão, fazendo novamente as coisas simples e desprezadas sobrepujarem as grandes e sábias.